Olá! Para atingirmos uma longevidade com saúde e vitalidade, os controles orgânicos têm que estar permanentemente em ótimo estado. O controle orgânico, eu sempre tenho falado, é neurológico, imunológico e endocrinológico, neuroimunoendócrino. Já falamos aqui sobre o controle neurológico e até imunológico. Hoje nós vamos conversar sobre a parte endocrinológica. Para isso convidamos, que é a parte hormonal, né? Para isso convidamos o Dr. Antônio Carlos Minuzzi, que é endocrinologista. Doutor, prazer a sua vinda. Vamos conversar sobre a parte endocrinológica. Vamos lá. Eu queria, antes de mais nada, agradecer o teu convite, uma satisfação estar aqui no programa. E realmente, quer dizer, desde que o homem chegou à Terra, que se busca uma maneira de retardar o envelhecimento. E os hormônios a gente sabe que estão intimamente imbricados nisso aí. É claro que hoje uma coisa que preocupa muito ao mundo é que o Brasil hoje, há um dado que surpreende, o Brasil hoje é o segundo país no mundo no consumo de anabolizantes. Nossa. Quer dizer, nós não temos uma população tão rica e nós não temos tantas patologias que justificam o anabolizante. Porque o anabolizante em determinadas doenças, ele é indicado, mas não o uso como está. Outro dado que veio recentemente é que 85% dos anabolizantes usados não são por prescrição médica. São comprados em farmácias veterinárias ou são comprados através de pseudo-professores de ginástica e assim por diante. E realmente isso está trazendo uma série de problemas para uma juventude que com certeza vai pagar um preço alto lá na frente. Então, quer dizer, eu acho que tem que haver critérios. É claro que determinadas pessoas vão se beneficiar com o uso de hormônios. É o caso também da andropausa, da menopausa. Há pessoas que está indicado hormônio que precisam usar hormônio. Uhum. E é uma coisa muito interessante a questão da idade. Quer dizer, a mulher, a menopausa é clássica, né? Claro. Porque ela vai parar de menstruar, bom, entrou na menopausa. O homem não. Às vezes o homem não sabe se ele está na andropausa ou não. E o interessante é que existem homens hoje com 35 anos que já estão na andropausa e a gente se surpreende. Pelo outro lado, homens de 75 anos que ainda apresentam níveis hormonais normais. E por que que isso acontece? A principal razão é o estilo de vida. O que que mais faz cair a produção dos hormônios sexuais masculinos? Aquela gordurinha que vai se acumulando ao longo do tempo no abdômen. Uhum. Então, a célula gordurosa, ela produz algumas substâncias que vão até ao hipotálamo, que é quem controla todo o nosso sistema endócrino, e faz com que a produção de testosterona, o hormônio masculino, vá caindo. E a célula gordurosa tem uma outra propriedade. Ela tem uma enzima, chamada aromatase, que transforma testosterona em estradiol, que é hormônio feminino. Então, o homem feminiliza, vamos dizer Exato. Assim. Exato. Então, ele... Qual é a consequência física? E esse estradiol, ele aumenta o risco de infarto, aumenta o risco, claro, desde que níveis elevados. Tem que haver um equilíbrio entre testosterona e seus dois metabólicos, que são adidotestosterona e estradiol. O estradiol, quando elevado, ele aumenta a incidência de infarto e aumenta a incidência de câncer de próstata. Então, não é a testosterona o grande vilão do câncer de próstata, é um subproduto dele, o estradiol. Então, conforme vai acumulando a gordura abdominal, os níveis de testosterona no homem vão caindo e o de estradiol, que é o feminino, vai subindo. Então, por isso que a gente observa pessoas com 75 anos que não estão na andropausa e jovens de 35 anos já na andropausa. Entendi. Claro que tem questão também do diabetes, o tabagismo, o alcoolismo, são situações que também... O uso de drogas, a droga joga os hormônios sexuais masculinos lá para baixo, muitos... As pessoas, eu vejo que as drogas sociais estão aumentando muito. Tem muitos pacientes bebendo muito. A bebida alcoólica está aumentando muito a incidência de bebida, seja a cerveja entre os jovens, seja o vinho entre as pessoas mais velhas. Eu não sei se o Rio Grande do Sul é um estado, talvez um dos mais sérios no país, no que diz respeito à estatística, mas as estatísticas no Rio Grande do Sul assustam. Por exemplo, a última estatística feita mostra que os jovens com maior consumo de álcool no Brasil está no Rio Grande do Sul. E uma coisa que chama a atenção é que as mulheres aumentou muito o consumo de álcool. E o álcool em excesso na mulher tem relação com o câncer de mama. Ou seja, o álcool
auxilia o envelhecimento, então? É, vou dizer assim, tudo na ciência, né, Adriano? Uhum. Nós compartilhamos disso há muito tempo. E na saúde é o equilíbrio, é a homeostase. Então, beber um pouco não faz mal a ninguém. Agora, o excesso e a frequência, por exemplo, às vezes, na anamnese, na história clínica, eu pergunto ao meu paciente, tu bebe? Ah, socialmente. Aí segue lá daqui um pouco. O que é o teu social? Claro. Ah, eu bebo de terça a domingo. Quer dizer, deixou de ser social. Claro. Né? Uma garrafa por noite. Exatamente. E a quantidade também, claro. Né? A quantidade. Então, se vinculou muito a questão de saúde ao consumo do álcool, principalmente do vinho, né? Em função da uva ter resveratrol. Mas para que o organismo obtenha o resveratrol necessário para a saúde, uhum. um ser humano teria que tomar um vinho de especial qualidade 1.010 cálices por dia. Nossa. Então, isso aí é uma falsa ilusão. Uhum. Na verdade, qualquer álcool é bom para o coração e para a circulação, desde que não seja em excesso. Uhum. Mas tem órgãos que não gostam de álcool. O fígado, a mama, a próstata, o músculo. Então, tudo é o equilíbrio. Dá um pouquinho de álcool, mas não dá demais. Porque senão tem gente no nosso corpo que vai reclamar. Eu já disse isso outras vezes, que a frase conforme a idade vai passando é qualidade máxima, quantidade mínima. Acho que essa é a regra de ouro dentro da saúde, né? Exatamente. Tem até um ditado que eu vou ver se me lembro assim, ó. Coma pela metade, caminhe o dobro e sorria o triplo. Seriam as três regras de retardar envelhecimento. De saúde. Então, se movimentar mais, comer menos e ser mais feliz. Que outros fatores vão afetar o envelhecimento? Olha, uma questão que... Tem um trabalho feito por um colega de Cleveland, que foi recentemente publicado, que eu achei fantástico esse trabalho. Ele é um grande cardiologista. O que, que ele pegou? Ele pegou mulheres, o grupo foi estudado, foi só de mulheres, foi estudado durante 12 anos. Ele pegou mulheres que infartaram e que foram tratadas e sobreviveram. Então, elas botaram ou stent ou ponte de safena. Uhum. E durante 12 anos, o que, que essas mulheres tinham que fazer? A cada 3 meses, elas tinham que responder a uma pergunta. Qual é a tua expectativa em relação ao tratamento? Então, o grupo de mulheres que pensava assim, olha, eu fiz o tratamento, eu estou com um coração novo, eu nunca mais vou infartar. Em 12 anos, 2% voltou a ter um infarto. Outras mulheres, o posicionamento era diferente. Olha, eu já tive um infarto, meu coração foi meio abalado, eu acredito que vou ter outro nos próximos anos. 53% dessas mulheres com pensamento negativo infartaram. Então, foi 53% as pessimistas contra 2% as otimistas. Então, uma coisa que tem relação direta com... Nós temos um grupo é o projeto Longevity. Isso é um grupo criado por vários países no mundo inteiro. E quando tem uma pessoa com mais de 100 anos lúcida e fisicamente ativa, o médico mais próximo vai entrevistar. Entendi. Então, eu já entrevistei várias pessoas. E o interessante é assim, eu vou comentar rapidamente algumas respostas. Por exemplo, tem um senhor de 105 anos que eu perguntei, qual é o seu segredo? Ele disse, as cachimbadas. O fato de eu fumar cachimbo é o que me trouxe aos 105 anos. O outro, as minhas 2 doses de uísque, coisas que, do ponto de vista médico, claro. Não seriam saudáveis. Mas o que, que eu vi, e o que não só eu, todos os outros pesquisadores viram, é o otimismo. O grande segredo da longevidade, é claro que nós, como médicos, a gente lança mão de medicamentos, às vezes exames extremamente sofisticados, as técnicas, a terapia genética. Hoje a medicina evoluiu muito. Mas o mais importante é o otimismo. A maneira como a pessoa encara, ela enfrenta as adversidades, é o mais importante. Quer dizer, o motorista sempre é o mais importante, né? Exatamente. Vamos chamar agora a nossa dica de atividade física. Dica de exercício do Viva Bem. Hoje a gente vai focar bem nesse friozinho que tá aí, que é muito bom a gente se exercitar, faz toda a diferença para aquecer mais rápido. E a gente vai falar sobre os exercícios combinados. João Batista vai nos explicar como é que funcionam esses exercícios. Então, os exercícios combinados, também para alguns chamados de exercícios conjugados, são aqueles que a gente vai procurar usar 1, 2 ou 3 segmentos corporais ao mesmo tempo. Direita para cima. Esquerda, para cima. Direita, para cima. Agora nós vamos trabalhar com o pé um pouco mais para fora.
Agora a mão para baixo. Vai. Mão para baixo. Vai. Mão para baixo. Movimento para frente, tá? Olha lá. Frente. Cuidado. Não vai muito porque tu te voltar. Tá? Muito bom. Agora deixa o braço para frente. Abre. Fecha. Abre. Fecha. Agora a perna para trás. Quando tu trabalha, por exemplo, braços e pernas simultaneamente, a resposta fisiológica do organismo ela aumenta muito. Aumenta o batimento cardíaco, a pressão arterial sofre um pouco de alteração, o metabolismo também acelera. Fica a dica aí, exercícios combinados fazem toda a diferença. Voltando mais bem dispostos na nossa atividade física, vamos falar do otimismo mais um pouquinho, doutor. Eu considero fundamental essa questão do otimismo e a grande prova está que acabou de ser aprovado pelo FDA uma droga para libido feminino. Então, o que, que se faz numa pesquisa chamada duplo cego? Um comprimido tem o princípio ativo e o outro não tem nada, tem uma farinha. Essas mulheres foram tão bem esclarecidas que elas estariam tomando um comprimido que ia melhorar a libido. Que é o desejo sexual, né? O desejo sexual. Que as mulheres que tomaram o comprimido de farinha, elas tinham tanta fé que ali tinha um princípio ativo, o resultado foi melhor do que as que estavam tomando o princípio ativo, quer dizer, que tinha o produto químico. Então, a questão psicológica é fundamental, quer dizer, o paciente ele tem que cooperar muito quando no nosso tratamento. E aí entra a questão do otimismo, a própria questão alimentar, quer dizer, as pessoas muitas vezes reclamam de algumas restrições calóricas, mas se nós não fizermos algumas restrições calóricas, evidentemente, e a qualidade que vai se comer, não vai se obter a saúde desejada. E a outra coisa é a questão do estresse. As pessoas reclamam muito, ah, eu estou cheio de problemas. O nosso corpo, o nosso cérebro, tu sabe melhor do que eu isso, ele foi feito para enfrentar situações de adversidade. Quer dizer, as situações de adversidade, elas têm que ser encaradas como um trampolim para o sucesso, um desafio. Quer dizer, problema não existe, existem desafios. Então, a maneira de encarar o desafio é que vai fazer a pessoa ser feliz ou não. E as pessoas têm essa tendência, ah, minha vida é uma sequência de problemas. Claro, ela acaba atraindo tudo aquilo para ela. Claro. Então, é o que a gente chama, em ciência, o cinicismo. Quer dizer, aquela pessoa, ela tem um probleminha e transforma um probleminha em problemão. Que é uma característica do ser humano em geral, aumentar as coisas. E os grandes problemas realmente são poucos na nossa vida. E que a gente acaba transformando os pequenos em grandes, e isso acaba levando a nossa felicidade embora. Ok, vamos a um pequeno intervalo e voltamos em seguida com o Viva Bem. Voltamos com o Viva Bem. Mas antes de continuarmos a nossa entrevista com o Dr. Antônio Carlos Minuzzi, vamos à nossa receita de hoje. A nossa dica de hoje é uma das coisas que eu mais gosto de usar de café da manhã no inverno. Eu como algumas frutas e depois faço um mingau de aveia. Nós vamos usar, primeira coisa, obviamente, a aveia. Nós vamos usar 2 colheres de sopa de aveia. Ela tem beta-glucano, que é uma fibra extremamente saudável para baixar o colesterol, dar satisfação e ajudar na evacuação. Nós vamos usar cacau, 1 colher de sobremesa, nós usamos 2 de sopa de aveia, 1 colher de cacau, tá? Que tem polifenóis e é excelente para o coração. Além de ser um termogênico, ajudar a gerar energia para o inverno é excelente. Vamos usar 1 colher de sobremesa de psyllium, que além de engrossar o nosso mingau, tá? Ele também vai, tá aqui o psyllium, ó. É uma fibra extremamente saudável. Aumenta a saciedade, absorve as gorduras ruins que estejam entrando na alimentação. E por último, nós vamos usar o nosso leite vegetal. Levar no fogo baixo, ó. E você vai mexendo até ferver. Ferve só por uns 30 segundos para dar aquela engrossada. Olha só como ele vai engrossando.
O mel não deve ser fervido, tá? Então coloca um pouquinho de mel. Nibs é o cacau puro, torrado e quebrado. Ele tem 10 vezes mais antioxidante que qualquer um desses de açaí ou do próprio chocolate comum ou da uva. Todos esses antioxidantes, o que mais tem é o Nibs. Cuidar da saúde é um prazer. Doutor Minuzzi, e a parte feminina? A parte feminina é bastante complexa, né? Até porque o cérebro feminino... Eu já desconfiava. Em relação à parte hormonal, ele é bem mais complexo que o masculino. Mas realmente, em relação à reposição hormonal, existe ainda, por parte das mulheres, um grande receio, em função de um trabalho científico que foi publicado alguns anos atrás, correlacionando a incidência do aumento de câncer de mama e infarto em mulheres que usaram hormônios. O que houve na realidade é que as mulheres escolhidas para participar dessa pesquisa tinham idade muito avançada e elas já estavam na menopausa há mais de 10 anos. Então, esse é o primeiro cuidado. Existe uma janela que a gente chama de janela terapêutica. É o período que, do início da menopausa, até o momento que a mulher deve começar a usar hormônios. Esse período, o ideal é que seja até 5 anos. Então, se a mulher entrou na menopausa hoje, ela pretende usar hormônios, o ideal é que seja nos próximos 5 anos. Depois não há necessidade. Depois disso, e já existe risco aí das doenças cardiovasculares. Que outros fatores, além do endocrinológico, trabalham nessa questão do envelhecimento, vamos dizer, no caso feminino que nós estamos falando agora? No caso feminino, a parte cerebral, volta, só enfatizando claro, o estradiol é o hormônio mais importante para o cérebro feminino. Quer dizer, ele neurocita, ele dá disposição, ele dá pique, ao contrário do que se pensava até pouco tempo, que só a testosterona era responsável pela libido feminina, não. O equilíbrio testosterona, estradiol no cérebro feminino é de fundamental importância. A reposição hormonal protege contra o diabetes, contra Alzheimer, doenças neurodegenerativas, vários tipos de câncer. É claro, já que toquei no assunto câncer, é importante chamar a atenção o seguinte. Hoje se fala muito em hormônio bioidêntico, né? Como se fosse a última novidade. O hormônio bioidêntico foi sintetizado pela primeira vez em 1930. Nossa. Então não é uma coisa tão nova assim. E existem conceitos que estão sendo aplicados que estão errados. Uma mulher que tem câncer de mama, e esse câncer de mama é estrógeno dependente, ela não pode usar nenhum tipo de hormônio, nem o sintético, nem o natural, nem o bioidêntico. Ela não pode usar. Por quê? Porque o hormônio vai alimentar aquele câncer. Claro. Tanto é que o tratamento nessa mulher vai ser medicamentos que inibam a sua produção de estradiol. Com certeza. Então, isso que se comenta, que o hormônio não tem perigo, o hormônio é uma coisa fantástica. Nós produzimos ao longo da vida, não chega a uma seringa. Nossa. Se nós juntarmos todos. Então, são substâncias que em quantidades pequeníssimas têm um efeito poderosíssimo. São homeopatias, então, quase. Exatamente. A quantidade é tudo picograma, nanograma, quer dizer, é 1 na 10 na menos 10, 10 na menos 9 de miligramas. Então, como são substâncias extremamente potentes para o lado saudável, elas também são perigosas. Em primeiro lugar, se a pessoa tem uma patologia que não está contraindicado o seu uso, ou se o profissional que prescrever esse hormônio não tiver certos cuidados. Claro. Então, o hormônio realmente é uma grande arma, é uma das mais poderosas armas que hoje a gente dispõe para retardar o envelhecimento. Agora, o que é muito importante chamar a atenção, Irineu, é que os últimos trabalhos têm mostrado o seguinte, que quando nós dosamos o hormônio, tanto no homem quanto na mulher, e ele está muito baixo ou muito alto, encurta a vida. Claro. Aumenta a incidência de doenças e leva à morte. Então, de novo... O caminho do meio, como diria Buda, né? Então, quer dizer, não adianta eu querer pegar um homem de 60 anos e querer que os níveis hormonais dele sejam igual ao de 20. Não. Por quê? Porque os a genes... A estrutura não suporta. A estrutura, claro. Os receptores da célula, os genes não estão mais preparados. Os genes de alguém de 20 anos são os mesmos quando ele tem uns 60. Mas os genes também envelhecem. Claro. Tudo no nosso corpo envelhece. Então, é claro que eu vou adequar. O professor Pitangui colocava muito bem isso. E é uma conduta que ele sempre teve, que eu sempre admirei. Uma mulher chegava lá com seus 50 anos e dizia, eu quero ficar com um corpo de 20. Ele pedia para a pessoa,
se despir, ele olhar e vai dizer assim, vai ficar ridícula. Tu tens que ter um rosto de acordo com a tua idade. Eu vou te fazer uma cirurgia, mas tu vai ficar natural. Senão tu vai ter um rosto de 20 e um corpo de 60. Vai ficar muito feio. Então, esse equilíbrio que a gente tem que ter, quer dizer, um homem de 60 anos tem que ter níveis hormonais de acordo com 60 anos. Uhum. Lá. Agora, o de 20, evidentemente, vai ter outro perfil hormonal. Tanto é o nosso exemplo. Quer dizer, se eu for correr hoje, eu corro, mas eu não consigo correr o que eu corri aos 20 anos de idade. São as condições inerentes da vida. Que está sendo um problema, né? Que muita gente está querendo correr com 60, e tem pacientes com isso, querer correr com o pessoal de 20 anos. Né? Isso é um problema... Eles não sabem por que estão com problemas articulares, né? Tudo na vida, a gente tem que se adaptando ao envelhecimento natural, né? Quer dizer, fale um pouquinho mais do câncer. Olha, que é um assunto que não foi tratado no programa. O câncer, o que, que eu mais, na minha visão, o mais importante é a prevenção. E a prevenção, de novo, a meu ver, passa pela mente. Tá? O que a gente observa assim, por exemplo, câncer de mama. Quando é que as mulheres têm maior incidência de câncer de mama? Mulheres que sofreram grandes perdas. Perderam um filho, uma separação complicada, um casamento complicado, enfim, perdas importantes. Então, a questão de como, a meu ver, o maior meio de prevenir o câncer é a questão de como encarar a vida, a questão do otimismo. Segundo lugar, a alimentação. A meu ver, o melhor remédio que tem é aquilo que a gente ingere. Atividade física. Então, nós sabemos, vou dar um dado da Organização Mundial da Saúde, 30% dos cânceres hoje se deve a duas coisas, sobrepeso e sedentarismo. Quer dizer, 30% dos cânceres da humanidade deixariam de existir se as pessoas fossem fisicamente ativas e estivessem no peso ideal. Vê bem que eu não falei obeso, eu falei sobrepeso. Sobrepeso já. Quer dizer, sobrepeso seria aquela pessoa que teria 8 quilos a mais do considerado ideal, 8 quilos de tecido gorduroso. E o que, que é o sedentarismo? É a pessoa que não se movimenta pelo menos 3 vezes por semana. E até aqui, já aproveitando na questão do exercício, claro. Foi publicado recentemente um trabalho que eu achei, dois trabalhos fantásticos. O primeiro mostrando que as pessoas que caminham diariamente, não é correr, caminhar uma hora, elas aumentam o hipotálamo. O hipotálamo é o nosso chip, onde armazena toda a memória. Então, ao contrário do que se imaginava, que o que mais protegeria contra as doenças neurodegenerativas seria o exercício mental, não, é o físico. Esse exercício. Então, o exercício físico é de fundamental importância. Por quê? Porque quando nós nos exercitamos, nós inflamamos o músculo. Quer dizer, quando a gente exige do músculo, ele inflama. Uhum. Ao inflamar, ele estimula o nosso sistema anti-inflamatório. Como tu colocaste muito bem, a parte imunológica. Então, ao termos o nosso sistema imunológico em alerta, em estado de vigilância, doenças são prevenidas, são evitadas. Então, é o que eu sempre comento, é claro, se tu estás gripado, não treina. Claro. Por quê? Porque a tua imunidade já está baixa, se tu treinar, tu vai piorar a gripe. Agora, para que eu não gripe, eu tenho que treinar sempre. Entendi. Então, o exercício físico é fundamental. Quer dizer, a grande charada é que se descobriu há 4 anos que o músculo é uma glândula endócrina. Quer dizer, e como glândula, quando exigido, ele produz hormônios. E esses hormônios aqui ajudam a que a gente chegue à longevidade saudável. Então, nós estamos vendo que, voltamos ao início, né? A parte neurológica, a parte endocrinológica e a parte imunológica, bem concentradas e saudáveis, é que levam a uma longevidade. E como nós somos formados o nosso corpo? Lá na floresta, 500 mil anos, caminhando todos os dias, catando e comendo o que podíamos, que era pouco, ou seja, voltamos, ou seja, o organismo tem que ser feito para aquilo que ele foi projetado. Exatamente. Com movimento e qualidade de alimentação e otimismo, que é fundamental, né? Agradeço muito ao Dr. Antônio Carlos Minuzzi a sua presença. E nos vemos, então, no próximo Viva Bem aqui na TVE.